A reunião tinha finalidade: aprovar o novo estatuto. Por que todo mundo está cobrando essa eleição direta no Remo, Manoel? Eu não sei por quê, porque isso está no estatuto há mais de 6 meses que está no estatuto que as próximas eleições do Remo vão ser eleições diretas. O problema é só ajustar o estatuto para que ele possa ser votado na Assembleia Geral. Mesmo mostrando interesse com o novo estatuto, Manoel Ribeiro tem ciência que a demora tem incomodado o sócio do clube e o torcedor. Ciência também que o estatuto atual está ultrapassado. O estatuto do Remo, esse que está em vigor, é obsoleto. Todo mundo sabe disso, tem mais de 10 anos. Então nós estamos tentando modernizar o que pode, mas é um troço que não é fácil de fazer. Depois apareceram várias propostas e a gente não pode deixar de lado aquilo que os conselheiros apresentam. Então nós tivemos que conciliar, por isso essa demora. O presidente do Conselho Deliberativo, na sua chegada, foi pressionado pelos torcedores que estavam do lado de fora. O Remo morreu, o Remo de 70 morreu. Vamos ressuscitar o Remo de 2013. Antes da reunião, outro contratempo. A Assorremo, como foi prometido, não teria acesso. Mas com algumas pressões, o vice-presidente do Condel, Rafael Levi, foi recepcioná-los e os conduziu até o Salão Nobre. Mas com uma observação: não teriam voz na reunião. Nós vamos cobrar, ainda que seja de forma indireta, vamos tentar pressionar de todas as formas para que os 27 artigos que são necessários serem aprovados hoje, assim sejam feitos. Com tudo contornado, a reunião aconteceu e desta vez foi uma reunião que decidiu. O novo Estatuto do Remo tem 138 artigos. 27 faltavam ser apreciados pelo Conselho Deliberativo, que apreciou e aprovou. E agora o novo Estatuto, para entrar em vigor, terá que ser aprovado pela Assembleia Geral, onde os sócios do clube irão votar. A votação, de acordo com o que decidiu o Conselho, será no dia 27 de junho. Junho. A minha data preferida seria 2 de julho. Mas os conselheiros acharam que em julho ficaria muito ruim para que as pessoas possam fazer as suas férias. Então, propuseram a data de 27 de junho, quando será aprovado aquilo que nós levamos quase 2 anos discutindo e, evidentemente, com as modificações que os associados adimplentes com o clube poderão fazer.